E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Lip, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E bom pessoal, eu estou aqui trazendo a notícia da LBSG, da atualização, né? Da LBSG para 0.12.1. Que mano, que cada atualização, cada coisa que eles estão fazendo aqui, tá sendo muito épico, galera. É, esse cara aqui que eu tô no Twitter dele é um dos caras que trabalha na LBSG. O que ele faz? Ele corrige bugs, ele adiciona também novas características, beleza? Então, cada coisa que você vê, nova característica que você vê lá, foi tudo é obra desse cara aqui, beleza? Então, vamos aqui pra notícia. Que vamos ler aqui, primeiramente, a notícia, beleza? Deixa eu só traduzir aqui a notícia e vamos lá. Bloco apropriado quebrando como no Minecraft de PC. Verifica o tempo de destruir. Mano, eu sei que vocês bugaram aqui agora. Eu também buguei quando eu li. Mas eu entendi, galera. O que que ele quis dizer com isso aqui? Se vocês não sabem, ainda não tem como ver, tipo assim, um player tá quebrando um bloco. Um bloco, nossa, bloco. O que que eu falei agora? Um bloco. E você, ele tá quebrando, e você vê só depois que ele quebrou. Agora você vai ver o tempo em tempo real ele quebrando um qualquer bloco, qualquer objeto. Vocês podem falar assim, nossa, que notícia bosta, mas mano, pode ser uma coisinha besta, mas que pode mudar muita coisa. Velho, eu sei que, tipo, não pode ter sido muito, nossa, que legal, que coisa maravilhosa, mas mano, tipo, é o que eu posso trazer, que eu achei da hora, mas também pra poder trazer, beleza? Que eu achei também da hora. Mas eu acho que é tipo assim. Vocês podem pensar que isso aqui também. Muitas pessoas podem pensar que isso aqui é velho, é uma notícia que não tem nada a ver, sem nexo, que, tipo, não tem importância, mas velho. É muito importante sim. E também, galera, cada coisa que ele tá colocando aqui, eu acho que eu vou trazer pra vocês, beleza? Cada notícia da hora aqui da LBSG, eu vou estar trazendo aqui pra vocês. Mano, então deixa seu like. Se você não for inscrito, se inscrevam, compartilhe o vídeo. E é nóis, beleza? Então curte aí, é nóis. Se não for inscrito, se inscrevam. E hashtag GDL, valeu galera, falou e fui!